There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. Our first time, our first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time, to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Praying that this night's gonna last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. Our first time, our first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink. Oi gente, bom dia, tudo bem com vocês? Bem-vindo a mais um vídeo. Ontem fomos em Valence, né? Mostrei pra vocês como estava Valence. Sim, gente, infelizmente, né? Aqui em França tá tendo de novo manifestação. Por quê? Porque, gente, eles não estão de acordo com... Como fala em português? Com a idade para as pessoas se aposentarem, né? O presidente quer que as pessoas se aposentem com 64 anos e eles não estão aceitando. Então, gente, essa manifestação está durando desde janeiro. Eles fizeram em janeiro, depois pararam, né? E agora em março voltou tudo de novo. Então, gente, tá complicado, né? Entre outras coisas também que está complicado também por causa da Ucrânia, né? Mas, gente, eu queria mostrar pra vocês. Hoje de manhã, eu estava simplesmente aqui sentada, né? Vendo alguns vídeos. E meu vizinho veio aqui me trazer, gente. Ai, meu Deus. Umas coisas bem lindas. Eu vou mostrar pra vocês. Ele colocou nessas caixas, né? Ele e a esposa dele. Olha pra isso, gente. Eles colocaram taças para mim e esse conjunto lindo. Olha para isso, que coisa rica. Vou mostrar de pertinho para vocês. Olha para isso, gente. Ainda mandou uma cartinha para mim. E eu já li, né? Claro. Meu Deus, eles... Ai, gente, esses vizinhos são incríveis. Olha para isso, que coisa mais linda. Olha o detalhe. Olha o detalhe, gente, da pintura. Olha para isso. Bom, pra quem gosta, né? Eu sou apaixonada por isso. Olha pra isso, gente. Que lindo. Acho que chama Pires, né? O nome disso? Acho que é. Olha, deixa eu puxar aqui pra cá. Olha. Acho que isso aqui é pra pôr leite. Isso aqui deve ser pra pôr açúcar. Ai, gente. Fiquei apaixonada. Olha. Aqui tá os... Vou chamar de Pires. Acho que é Pires o nome disso. Verdinho. E olha essas taças, que linda. Ai, fiquei apaixonada, gente. Olha que lindo. O que vocês acharam? Vocês gostaram?
dia, que é outro dia. Ontem mostrei para vocês a coleção de porcelana que eu ganhei da minha vizinha, né? Depois não filmei mais nada. E hoje viemos dar um passeio aqui em Maceia, né, amor? Que sol! Vou mostrar aqui um pouquinho para vocês. Tá um vento aqui, nossa senhora. Vou mostrar aqui um pouquinho para vocês. Estamos em Maceia, gente. Olha a placa lá embaixo. Faz muitos anos, faz até uns 4 anos que tu vem aqui, amor. É, né? Aqui é o centro comercial, ó. Né? Gente, vai estar barulho de vento, desculpa. Ontem à tarde eu fui no médico e hoje de manhã, né, fui fazer as exames no laboratório. Não consegui filmar para vocês, né? Tava cheio. E hoje viemos ter um passeio aqui, né? Chegamos no laboratório, tomamos café e viemos aqui. Ui, que frio! Se der para filmar, gente, ali dentro, eu filmo para vocês, tá bom? Mas aqui é mais complicado. Bora lá. Gente, eu vou filmar bem pouquinho aqui porque tem música. Mas ó. Chegamos agora em Maceia. Nossa, é longe, viu? Aqui para lá dá quase 2 horas para ir, né? Se não tiver trânsito, né? Mas graças a Deus não pegamos trânsito, fomos bem rápido. E viemos, mostrei um pouquinho para vocês. E lá não mostrei muito, gente, porque tava lotado de gente naquela loja. Misericórdia, tem bastante coisinhas lá. Compramos algumas coisinhas. Vou mostrar para vocês, tá bom? Gente, sentei aqui no sofá, né? Vou mostrar pra vocês. A gente foi na Primark, de Maceia, né? Tinha bastante coisinha esse ano, né? Eu vi que esse ano tá bem melhor do que quando foi que eu fui lá? Eu acho que faz uns 4 anos que eu não vou na Primark aqui de França, viu? Porque não tinha muita coisa boa, sabe? Eu gosto de ir na Primark de Portugal, é bem melhor. Mas eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei lá. Tá aqui a notinha, né? E vou mostrar pra vocês, né? Espero que vocês gostem, tá bom? Ó, gente, eu peguei esse shortinho aqui, ó. É shortinho de pijama, mas eu uso em casa, tá? Porque não parece, ó. Ele é tudo floridinho, tá vendo? E é bem gostosinho de usar. Saiu 4 euros. Aqui.
Peguei esse rosinha também. Muito lindinho ele aqui embaixo, tem esses detalhezinhos, né? Foi 4 euros também. Esse aqui é shortinho normal, olha. Peguei esse daqui, ó, esse vermelhinho aqui, ó, também. Do Mickey e da Minnie. Esse aqui, gente, foi mais caro. Olha, esse foi 6 euros, né? Muito lindinho. Amor, você tem razão. Da máscara. Tá aqui. O Gabriel, gente, me perguntou se eu tinha colocado uma máscara que põe aqui embaixo dos olhos, né? Que é vitamina C. Eu falei que eu tinha colocado de volta, mas não, ó. Tá aqui na bolsa. Olha, eu peguei uma máscara. Foi 2 euros, tá vendo? Isso aqui é vitamina C, é pra abaixo dos olhos. Olha, gente, peguei esse outro shortinho aqui também, ó. Né? 4 euros. Aqui. O que mais? Ah! Peguei uma carteirinha com a minha letra Lu, e a cor que eu gosto. Foi 4 euros. Muito linda, gente, essa daqui. Peguei. Peça íntima. Ah, peguei esse topzinho aqui, ó. Tá vendo? Foi quanto? 4 euros. Nossa, a maioria das coisas foi tudo 4 euros. Peguei esse outro aqui. O barão é bom, né? Também, gente. 4 euros. E peguei essa daqui também. Essa blusinha aqui pra dormir, né? Ela tem o mesmo detalhe daquele shortinho rosa, tá vendo? Tudo franzidinho. Foi quanto? 4 euros também? Deixa eu ver. 4 euros. Meias. Que enganchou aqui, peraí. Peguei esse pack de meias. Foi 2,50 euros. Aqui não tem preço. Mas eu lembro, foi 2,50 euros. Vem 10 pares, ó. É só cat, né? A branca é minha, a preta e essa daqui é pro Gabriel. E uma camisa básica, uma t-shirt, né? Pro Gabriel. Foi R$2,99, gente. Olha, R$2,99. E foi isso, gente. Da Primark. Né? O total do preço deu 43 euros, olha. Tem uma peça aqui, ó, de 7 euros, que foi um... Foi a peça... Foi calcinha, né? Eles falam culottes. Que é tipo shortinho pra você ficar em casa, né? Não vejo aquelas calcinhas que é de renda. Eu não gosto muito de calcinha assim, né? E eu gosto de calcinha tipo shortinho, sabe? Aqueles shortinhos bem curtinhos. E é realmente é tipo shortinhos, ó. Né? Foi 7 euros e vem três culottes. E é isso, gente. Essas foram as comprinhas, né? Da Primark. E tinha bastante coisinha lá de verão, vestidinho. Mas aí eu deixei pra ir depois. Porque, nossa senhora, tava lotado, não foi, amor? Muita gente mesmo, né? Lá é uma loja que já foi uma loja boa de se comprar. Hoje já não é tanto, né? Os preços deles já estão preço de lojas, de roupas... Bem melhor, né? Mas eu gosto, gente. Eu gosto de comprar na Primark. Então foi isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado, né, do vídeo. É, eu vou finalizar aqui, né? Como eu falei pra vocês, eu fui no médico ontem. Hoje eu fiz exame de sangue. Até que não ficou roxo. Comi pouquinho. Fiz exame de sangue. Já recebi o resultado. Nossa Senhora, bem rápido. Como a gente foi cedo, né? Mostrei também pra vocês as manifestações que tá tendo. Mostrei um pouquinho de livrão lá em cima, né? E eu, no caso, já postei, já mostrei antes, né? Tô falando agora. E é isso, gente. O Gabriel tá em pé, querendo pra minha cara. Baixa. Olá, pessoal. Bom dia. Então é isso, gente. Vamos tomar um cafezinho. Eu estou sem comer desde ontem, né? Por conta dos exames que tem que fazer em jejum. Né, amor?
É, comi um pedacinho de pizza, né? Mas mesmo assim, né? A pizza não substitui a comida, né? E também não vai tirar minha tremedeira. Então é isso, gente. Eu vou finalizar agora. Eu vou fazer outro vídeo mostrando as comprinhas do mês de abril, tá Não bom? vou pedir para comer café, não vou deixar. Ficou fraco? Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiveram gostado, deixa o gostei. Se inscreva no canal. Um beijo e fiquem todos com Deus. Tchau, até o próximo vídeo.